esposa daqueles viados que não é unido. Foda, aquele cabrito louco que tá entortando o filmando. Encarnou o Stitch no Bozo. Encarnou. Muito louco. Agora vou atropelar tudo. Eu não espero amigo não, ele vai pular cerca mesmo. Né? Tá acabando a bateria. Tá nada. Quem falou? Só tem um pauzinho. Só um pequinho. Até que dura bastante. Coices e balas. O MST busca novos territórios. Cadê? Bate uma luz aí pra nós ver o falante, Tite. É estacionamento, Tru, não Pokémon. Estacionamento, não. Pra que, irmão? Carro de malandro. É, senhora, hein? Ha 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 ha.
Oh,